Olha, segunda-feira, olha, hoje, com tanta tecnologia, nós estamos nos aproximando do mundo, mas distanciando dos irmãos ao nosso lado. Corpo de Cristo só faz sentido quando eu paro de olhar só para mim, quando eu começo a olhar para as pessoas ao meu redor, quando eu começo a perceber o que o meu irmão passa, quando eu começo a notar o que aquela irmã enfrenta, quando eu começo a clamar pela pessoa ao meu redor. A palavra talvez não seja aquela que você esperava, mas pode ter certeza que era exatamente o que você precisava ouvir. Desperta do que dormes. Desperta, igreja. A volta do Senhor, coisa, igreja cheia, não significa que o céu será cheio. A porta da igreja é larga, mas a do céu é estreita. Eu e você temos que nos submeter à vontade do Senhor, da forma que Ele deseja, da forma que Ele quer que eu viva. Importa a vontade de Deus e não é a minha, a sua. Nós nunca vivemos uma época tão frustrante como nós estamos vivendo. Nunca nós não estivemos tão frustrados. Sabe o que é isso? É resultado da informação. É resultado. Toda hora que você olha a vida do outro, a sua vida é diminuída por você mesmo. Toda hora que você vê a história do outro, a sua história é diminuída. Isso tem uma coisa que a gente gosta, é de saber da história dos outros. Aí você fica sabendo e fica... Eu nunca vi ninguém terminar de ver uma rede social e ficar feliz. Toda vez que você termina, você sai pior ainda. Você olha para sua casa, olha para a casa dos outros, olha o carro dele, olha a casa dela, olha o marido, olha a esposa, olha os filhos. A sua casa parece pior. A sua história parece pior. E o que você não entendeu é que quem cuida de você é Deus. Aleluia. Para de se preocupar com as coisas deste mundo. Eu não estou falando para você desistir. Eu estou falando para você confiar. Eu não estou falando para você deixar de correr atrás. Eu estou falando para você confiar. Aquele que prometeu, Ele é fiel para fazer cumprir. Ele cuida de você. Ele cuida da sua história, do seu casamento. Ele cuida dos seus filhos. Ele cuida das suas necessidades. Mas para isso, você tem que confiar no Senhor, tem que descansar nele, tem que se entregar por completo, louvar e adorar o nome do Senhor, olhar para as pessoas ao redor, me atentar para a necessidade do próximo e me atentar para a comunhão com os santos. Não viva só de domingo a domingo. Busque a presença do Senhor. Se alimente na presença do Senhor. Você quer viver algo novo, mas faz o que todo mundo faz. Quando é que a gente vai viver algo diferente? Se eu não estou gostando do que eu estou vivendo, então muda o que você está fazendo. Muda a sua postura. Muda a sua forma. Começa amanhã um dia novo, um dia diferente. Começa sendo grato, sabendo que Deus cuida do seu dia, sabendo que Ele cuida da sua casa. Pastor, está faltando pagar uma conta. Confia no Senhor. Você fez o que você pôde? Então descansa e deixa Ele te surpreender. Mas não vai ser do jeito que você quer, não. Às vezes essa conta vai estourar, às vezes ela vai fazer um mês, mas daqui a pouco o Senhor, Ele providencia o milagre na sua história. O Senhor, Ele providencia um algo novo, um algo diferente sobre a sua vida. Mas é preciso confiar. Fica de pé. O versículo 12, ele conclui dizendo: entretanto, procurai com zelo os melhores dons. Você faz parte do corpo de Cristo. E o corpo de Cristo tem muitas funções. Seja útil na obra do Senhor. Seja útil na vontade do Senhor. Isso aqui é que Deus opera na sua vida. Mas o que você está fazendo para o Senhor? Eu não estou falando só de igreja, não. Eu estou indo mais além. Eu estou falando de você viver essa comunhão com Deus.